Olá, meus amigos, sejam todos bem-vindos e bem-vindas a mais uma oração pelo planeta de hoje. Antes de começarmos a nossa oração, eu queria que nós pensássemos por um instante que nós não conhecêssemos nada que sabemos agora. Que nós não fazemos a menor ideia de que a nossa vida continua após a morte, que vivemos várias experiências reencarnatórias, que temos o esquecimento como extremo da caridade nos dado pelo Pai. Vamos pensar em tudo isso, que nós vivêssemos só essa vida material, em que a nossa existência terminaria a qualquer instante. E a partir daí, todos os nossos equívocos se justificariam, porque afinal, encerrando a vida, encerrariam-se os problemas, os sofrimentos, as dores. Estaríamos nos desculpando de nossos maus atos, pensando simplesmente que ao terminar a existência, tudo iria com ela. Um ledo engano. Porque, na verdade, sabemos que somos imortais, vivendo experiências reencarnatórias cobertas pelo esquecimento, para que não cometamos os mesmos erros e, principalmente, possamos aplicar a lei do perdão. Mas será que é preciso esquecimento para aplicar a lei do perdão? Não. É preciso apenas de aplicar a caridade com todos. E a partir daí passamos a entender que as pessoas que cometem equívocos na Terra, na verdade ainda não entendem que são espíritos imortais e acreditam que os valores materiais estão acima dos valores da espiritualidade superior. Nós nos lembramos então de um texto escrito por Elizabeth de França, espírito, na Revista Espírita de março de 1862, em que trata sobre a caridade para com os criminosos, problema moral. Diz Elizabeth de França: "A verdadeira caridade é um dos mais sublimes ensinos dados por Deus ao mundo. Deve existir, entre os verdadeiros discípulos de sua doutrina, uma fraternidade completa. Vós deveis amar os infelizes, os criminosos, como criaturas de Deus, às quais o perdão e a misericórdia serão concedidos se arrependerem, como a vós mesmos, pelas falhas que cometerdes contra a sua lei. Pensais que sois mais repreensíveis e mais culpados que aqueles a quem recusais o perdão e a comiseração, pois muitas vezes eles não conhecem. Deus, como conheceis, e lhe serás pedido menos do que a vós. Não julgueis. Não julgueis, porque o julgamento que fizerdes vos será aplicado ainda mais severamente, e necessitais de indulgência para os pecados que incessantemente cometeis." Percebam, meus amigos, que quando nós
aplicamos regras muito duras com o próximo, tais regras retornam para nós, a fim de que recebamos da mesma forma do que julgamos. É por isso que, antes de ceder a julgamentos movidos pelo medo, pela raiva, pelo nosso desconhecimento do amor divino, devemos respirar profundamente, aquietar nossa ira, nosso medo, e procurar respostas através da racionalidade ou através das informações que recebemos, dando a elas o devido mérito ou demérito, se a julgamos verdadeira ou não. Não devemos julgar equivocadamente o nosso próximo, por pior que seja o crime cometido, porque qualquer um de nós, dentro do âmbito terrestre, dentro do efeito da materialidade, e pelo fato de estarmos ainda vivendo num planeta de provas e expiações, somos suscetíveis ao erro e ao escândalo. E assim como nós perdoamos ou não o nosso próximo, seremos perdoados ou não por nós mesmos e por Deus, à medida de nossa compreensão e entendimento de suas leis. Dito isso, meus amigos, vamos nos aquietar e iniciar o procedimento de auto-perdão e de perdão ao próximo, a fim de que possamos amá-lo, assim como possamos nos amar, porque é amando o próximo que aprenderemos nos amar, e nos amando é que aprenderemos a amar ao próximo. É um caminho circular de energias constantes que nos alimentam e que alimentamos. É assim que conseguiremos ultrapassar o desafio da vida em paz e acordarmos em um mundo de regeneração ou num mundo que mais nos aprouver ou mais necessitarmos. Seja onde for, seja como for, inspiremos profundamente e, ao soltar o ar, vamos nos sentir em equilíbrio, como se flutuando nos braços do Senhor. Inspiremos profundamente. Vamos nos sentir agora envolvidos pelo Cristo, por seus apóstolos, pela sua mensagem, pelos seus ensinamentos, pelo seu exemplo, que sempre nos direcionou à glória do Pai. Inspiremos mais uma vez. Pai querido, Criador de todas as coisas, de todos os seres, Criador do universo, Criador da terra, que através dos seus arautos, do nosso Mestre Jesus, de nossos guias espirituais, nos amparam e nos protegem nessa existência encarnatória. Sabemos que temos muitas dificuldades,
E é por isso que nos reunimos nesta oração, para agradecer a chance dada e pedir forças para continuarmos nossa jornada, encarnados ou desencarnados, como aprendizes do Evangelho ensinado pelo Cristo, das mensagens recebidas pelos apóstolos, pelos guias espirituais direcionados ao bem, por Kardec, por Denis, por Deleuze, por Bezerra, por Joana, por Chico, por tantos médiuns, por tantos espíritos que nos apontam a direção do bem. Sabemos que pedimos a todo tempo, mas é preciso pedir para aprender. Não é errado pedir, ao contrário, é preciso pedir para que possamos superar os desafios e finalmente agradecer. Pode alguém com fome pensar? Pode alguém, no barulho de seus pensamentos, refletir? É por isso que pedimos, Pai. Pedimos calma, paciência, resignação, tolerância, amor. Pedimos o Teu amor e o amor do Cristo para todos nós que estamos aqui nesse planeta, encarnados e desencarnados, na jornada infinita até Ti, Pai. Cuide de nós, cuide de nossos vizinhos, de nossos amigos que colocamos em nome do chat, daqueles que não são nossos amigos, daqueles que se julgam e são nossos inimigos. Pedimos por aqueles que estão nos hospitais, tanto os que cuidam quanto os que são tratados, para aqueles que esperam ser atendidos como seus acompanhantes. Pedimos para aqueles que estão nas casas de saúde, pequenas, mas sempre procurando ser bem tratados. Para os que estão nos asilos, nos orfanatos, nas prisões do corpo e nas prisões da alma. Cuide de nossos governantes, aos nossos mendigos, daqueles que têm moradia, para aqueles que estão no relento, daqueles que se alimentam e daqueles que têm fome do corpo e da alma. Enfim, Senhor, obrigado pela paciência de nos ouvir. Obrigado por nos ajudar sempre, todos os dias, do momento que acordamos até o momento que despertamos no dia seguinte. Do momento que acordamos no corpo físico até o momento que despertamos para a verdadeira vida no plano espiritual. Obrigado, Senhor, por esse momento. Salvação para as almas, paz e luz para toda a humanidade, e que assim seja. Respiremos uma última vez, queridos amigos e amigas. Deixemos o ar fluir por todo o nosso corpo. E vamos retornando lentamente
às nossas casas, ao nosso transporte, ao local que nós estamos fisicamente, mas sentindo em torno de nós uma grande e forte irradiação do bom e do justo, que está sempre conosco, aquele que não tem nome, nem precisa ter, mas que está dentro de nós. Muito obrigado a todos por esse momento de oração pelo planeta. Um carinho especial a todos aqueles que colocam mensagens no chat, nos incentivando a continuar esse trabalho e comentam sobre o nosso encontro, que é a oração pelo planeta. Vamos pensar em algum tema antes de fazermos nossas orações. Coloquem no comentário algo que vocês gostariam que nós discutíssemos nos breves instantes antes de nossas orações. Seria muito interessante divagarmos sobre esses assuntos, a fim de que possamos nos educar, aprender que é com a razão que nós alcançaremos as respostas necessárias às questões feitas, às dúvidas que temos sobre a vida. Muito obrigado a todos. Fiquem em paz. E já temos algumas pessoas que gostariam de discutir assuntos sobre a pandemia, sobre o medo. Vamos falar sobre o medo, então, na nossa próxima oração. Deixa eu anotar aqui. Então, na nossa próxima oração pelo planeta, nós vamos falar do medo. Tá ok? O autoconhecimento também tem assuntos interessantes. Coloquem nos comentários, assim fica gravado, porque no chat fica difícil depois de eu encontrar. Muito obrigado a todos vocês. Fiquem em paz. E até a nossa próxima oração pelo planeta. Até breve. A TV Nova Luz apresenta sua programação diária. Reflexões às 9 horas. Encontro com Jesus às 12h23. Oração pelo planeta às 18h30. Acompanhe nossa programação. Inscreva-se em nossas redes sociais e participe da TV Nova Luz.